Salmo 16, verso 11 Eu vou ler na Nova Almeida atualizada Diz assim Tu me farás ver os caminhos da vida Na tua presença A plenitude de alegria A tua direita A delícias perpetuamente Se não for pedir muito Vou pedir que você repita comigo Vamos lá, diga comigo Tu me farás ver, me farás ver os, caminhos os caminhos da vida Na tua presença a plenitude, a plenitude de alegria. A tua direita, a, tua direita. A, delícias a delícias perpetuamente. Quando o salmista diz a Deus: Tu me farás ver os caminhos da vida, para mim fica muito claro, muito evidente, que ele não está falando de uma percepção humana natural. Se ele estiver falando de algo que se percebe, pela vista dos olhos, com os sentidos humanos, não haveria necessidade alguma de dizer que Deus o fará ver. Ele veria por si. Quando ele diz: "Tu me farás ver", ele está falando de algo que tem a ver com entendimento espiritual, com discernimento, com uma percepção além dos sentidos. E depois de dar o tom que é Deus que nos faz ver os caminhos da vida, as duas frases na sequência para mim, elas na verdade são um desdobramento da primeira declaração. E diz: "Na tua presença, a plenitude de alegria, que a alegria na presença de Deus ninguém nega. Aliás, a Escritura diz que na presença dele a tristeza assalta de alegria, mas a Bíblia diz que na presença dele a plenitude, ou seja, a medida cheia, a medida completa, o mais completo nível de alegria, de deleite, de satisfação, de realização, pode ser encontrado no único lugar que é a presença de Deus. Isso não é referência apenas há um misto de sentimento com algo espiritual, etéreo. Quando a Bíblia fala dessa alegria, porque a ênfase é a sua direita, ou dependendo da versão, a sua destra, delícias, ou seja, deleites, prazeres. Nós precisamos compreender o que é que Deus determinou que o homem pudesse alcançar na Sua presença. Aliás, quando você olha para a criação, e eu costumo dizer que quando você quer entender o propósito, é só voltar à origem. Basta ver que quando Deus estabeleceu o primeiro casal lá no Éden, e eles não haviam experimentado ainda a queda do pecado que trouxe tanto dano, eles tinham pleno acesso e comunhão com Deus. Nessa fase, Deus, que proporciona por meio da sua presença a plenitude de alegria e deleites, ele não se opôs que o ser humano tivesse acesso a outros níveis de deleite. Pelo contrário, quando Deus diz para o homem, você pode comer de todas as árvores do jardim. Quando eu estou lendo a Bíblia, esse todas parece ser caixa alta e negrito. Todas. Né? Deus podia ter feito uma única fruta, com uma única cor, com um único cheiro, com um único sabor, com todos os nutrientes que o ser humano precisa, e a gente comeria aquela única fruta o resto da vida só para a sobrevivência. Mas ele caprichou. Caprichona a variedade de cores, de sabores, de cheiros, de texturas, né? frutas sazonais, você fica esperando a estação chegar de novo para ter acesso a ela. E basicamente, quando olhamos para a comida na Bíblia, ela não é apenas para sobrevivência, ela também é para deleite. Nós temos declarações de Deus na Escritura a respeito disso. Mas Deus estava dizendo: mas há um limite que vocês não podem ultrapassar. Se vocês tentarem acessar um outro tipo de fruto, um outro tipo de prazer, deleite, realização que os roube de mim vai dar ruim. Então nós percebemos um Deus que não se opôs que o homem tivesse outras alegrias, desde que elas fossem complementares, mas não substitutas daquilo que ele oferece. Nós vemos Deus olhando para o homem que tem ainda plena comunhão consigo antes da queda e dizendo: Não é bom que o homem esteja só, porque Deus não queria supri-lo apenas no nível espiritual. Ele diz: Vou lhe presentear com a companheira. Ela vai trazer deleite e preenchimento, não apenas emocional, mas inclusive deleite físico. O tempo todo a mensagem de Deus é: eu não me importo, eu até quero e ofereço outras alegrias, mas cuide para que elas não desconectem você de mim. Infelizmente, o homem não deu ouvidos à voz de Deus, e essa busca por outros interesses traz o comprometimento do acesso à plenitude de alegria. Então, nós temos a queda, o processo de redenção entra em operação, vai sendo construído progressivamente ao longo de todo o Antigo Testamento, até chegarmos a essa declaração de Davi, do Salmo 16, 11. Davi foi um homem diferenciado para a sua época. E quando eu falo da sua época, eu não me refiro apenas à sua geração, mas em todo o Antigo Testamento. Você percebe que ele foi chamado de um homem segundo o coração de Deus. Era além de um conquistador debaixo da unção do Espírito, de uma determinação de fé e ousadia impressionante, era um adorador do mais alto nível. Alguém que no Salmo 27:4 faz a seguinte declaração: Uma coisa pedi ao Senhor e a buscarei, que eu possa habitar no seu santuário todos os dias, contemplar sua formosura, inquirir no seu santo templo. Palavra traduzida inquirir significa meditar. Pesquisar, investigar profundamente e está dizendo para Deus: Eu não quero só admirar a Sua beleza, fascinado pelo quem o Senhor é, mais do que admiração eu quero estudar Deus, eu quero entendê-lo. Foi um homem único, diferenciado para o seu tempo. Mas mesmo esse homem, com esse nível de percepção de um Deus que queria levar o homem de volta para o lugar da plenitude, alegria dessas delícias e que tem essa percepção pelo Espírito Santo, consegue, num determinado momento, da caminhada. Trocar isso por um prazer transitório, de uma relação adúltera seguida de um homicídio. É inegável que ele passe um processo de arrependimento e restauração. Mas a pergunta é, o que leva alguém como Adão e Eva, que experimentaram a plenitude de alegria, esse nível de deleite, dele de viver um retrocesso? O que leva alguém como Davi, que já está vivendo nesse lugar, falando dessas declarações, retroceder? E a pergunta não é só essa. A pergunta é, pode acontecer conosco? O que o livro de Hebreus, no capítulo 3, nos versos 12 a 14, diz: Tenham cuidado, irmãos. Aqui é uma clara advertência. Para que nenhum de vocês tenha um coração mau e descrente que o leve a se afastar do Deus vivo. Quem que pode se afastar do Deus vivo? Só quem aproximou primeiro. Aqui a Bíblia está falando de retrocesso. E a advertência segue, dizendo: Pelo contrário, animem uns aos outros todos os dias durante o tempo que se chama hoje, a fim de que nenhum de vocês seja endurecido pelo engano do pecado. O que temos nos tornado participantes de Cristo, se, de fato, guardamos firme até o fim a confiança que desde o princípio tivemos. O que leva alguém a se afastar do Deus vivo? A ter um coração endurecido pelo pecado. A não levar em conta inúmeras advertências, essa é uma de muitas só no livro de Hebreus, o que dizem em toda a Bíblia. Na verdade, eu acredito que nós precisamos parar e questionar como se perde a sensibilidade para com Deus a ponto de viver um retrocesso? E esse tipo de questionamento não é porque queremos viver o retrocesso, é porque entender isso nos ajuda a evitá-lo. Traz uma atitude de prevenção. No ano passado, eu fiz uma promessa à igreja, de pastorei lá em Curitiba, e acabei fazendo a vocês aqui, que depois de lá é o lugar que eu mais congrego. Eu prometi duas coisas lá e eu repeti isso aqui porque eu falei várias vezes do assunto ano passado. Primeiro, eu disse ao meu povo: vocês vão me ver jejuar como nunca antes, por conta de um entendimento que Deus tem trazido. E eu falei: segundo, eu vou perturbar vocês ensinando a respeito do assunto. E no início desse ano eu fui lá renovar a promessa dentro do meu povo. Eu falei: para quem acha que expirou no ano passado, estou renovando. Estava tá lendo de novo e quero fazer a mesma coisa aqui. O assunto que eu vou pregar hoje não se limita ao jejum. O tema da minha mensagem é como preservar a sensibilidade para com Deus. Ou preservando a sensibilidade para com Deus. No entanto, apesar de não se limitar a isso, eu preciso mexer no assunto de jejum para não apenas ilustrar, te mostrar como Deus me trouxe esse assunto à tona e deixar um gancho pronto para lá no final dar um arrematezinho ligado ao assunto. No ano passado, eu estava num segundo jejum prolongado que eu fiz no ano. E um homem de Deus que eu respeito e admiro muito dessa nação, um gigante espiritual, nós estávamos juntos num evento por vários dias, eu não consegui esconder dele que estava jejuando. Vamos sair subir Subirá. Eu falei, olha, eu posso sentar comer, mas. É, é, posso sentar conversar, mas não estou comendo. Né? E à noite? Eu falei, também não, mas vale o tempo de comunhão, à mesa. Né? Daí ele, não, então vamos deixar para amanhã cedo. Eu falei, então. O café está menando. Ele falou, pelo menos algo bom. Eu falei, está não. Ele falou, vamos logo para o assunto. Até onde vai esse jejum? Eu falei, vai demorar um pouco. Aí ele olhou para mim e falou, mas quanto tempo você já está? Eu falei, já faz um tempo. Né? E mesmo eu tentando ser evasivo, ele falou, Luciano, desculpa perguntar. Você está entre as pessoas que eu conheço, talvez mais jejum, que talvez mais ensine sobre o assunto. Ele já tinha lido o meu livro. Ele falou, posso te fazer algumas perguntas? Eu falei, pode. E uma pergunta dele me trouxe assim uma reflexão diferenciada. Ele falou: "O que tem te levado a se dedicar tanto ao jejum ultimamente?" Falei: "Pastor, se o senhor me perguntasse isso lá nos meus 18 anos de idade, ou mesmo há década e pouco atrás, minha resposta de prontidão seria o sobrenatural. Eu queria romper, eu queria experiências maiores, eu queria avançar no ministério, não apenas na força do braço, mas vendo a mão de Deus, e eu confesso que o jejum tem sido uma ferramenta tremenda para isso, mas hoje o entendimento que Deus tem me trazido, minha resposta é completamente diferente. Ele falou: Qual é a de hoje? Eu falei: A de hoje é a capacidade de perceber deleites, os deleites espirituais, de uma forma diferenciada. Ele fez uma cara de pensativo e disse: Me explique mais isso. Eu falei: Para te explicar, eu vou te contar um caso verdadeiro que vai servir de alegoria, de ilustração. Eu falei: Recentemente, nesse mês jejum prolongado, um grupo de pastores, onde eu estava ministrando, saiu do evento, iriam para o almoço, e aquela conversa do Reino de Deus, do Mover de Deus, da Bíblia continuar. Falei, gente, estou indo. Os caras, não, você está jejuando, vá Falei, eu prefiro essa conversa do que ficar longe. Falei, estou indo com vocês. Não, mas você não está comendo. Falei, o quê? Hoje vai ser um banquete. Falei, vai ser água com gás, com limão, em vez de só água. Todo mundo riu e nós fomos para lá. No momento em que eu cheguei. Pedi ao garçom, falei: Você pode me mandar um pouquinho de limão espremido? Claro. Daqui a pouco ele bota um copo grande, não tanto quanto esse, mas parecido, quase tão cheio quanto esse de limão. Eu olhei estranhei. Normalmente você pede limão em qualquer restaurante à medida que parece econômico. Vem um dedinho, dois. Eu vi aquele copo todo e pensei: Acho que ele não entendeu o que eu pedi. Ele deve ter trazido uma limonada. Então, curioso, eu fui dei uma beliscadinha, uma provada, né? Pra... Para quem diz que a água não tem gosto, jejuadores discordam. Né? Por quê? À medida que você vai ficando vários dias sem comer, seu paladar vai ficando tão refinado e é impressionante. Você pega uma água de um pH mais alto, você já sente que ela é mais salobra. Você pega alguns tipos de água, vai olhar no rótulo, depois dito e feito, ela tem um gosto metálico, ela tem muito mais mineral do que outras. E, enfim, você consegue perceber a diferença. E às vezes a mesma marca envasada em estado diferente tem diferença de, de sabor. Isso vai ficando tão sensível que às vezes você não consegue beber o que precisa no jejum prolongado, que é a água. Então, uma recomendação que jejuadores costumam dar é pôr um pouco de limão na água. Vai melhorar o pH da água, do sangue. Eu não vou te encher com informação técnica, mas eu pedi o limão. Quando eu provei aquilo, eu achei tão doce, tão doce. E eu falei para o garçom, falei, amigo, desculpa, você não me entendeu. Eu queria só o limão espremido, não era uma limonada. Ele falou: isso aí é limão espremido, não é limonada. Eu falei: não eu provei isso aqui, está doce, ele falou, impossível, eu vi o cozinheiro espremeu os limões na minha frente ali, aí eu provei de novo, falei, mas está doce, o cara dizia, não pode estar tá doce, o pastor da minha frente, sentado do outro lado da mesa, curioso, passou a mão no copo, deixa eu ver, e quando ele provou e fez uma cara de azedo, falou, pelo amor de Deus, Subirá, isso aqui é limão puro, eu falei, não é, é limonada, eu provei de novo, falei, está doce, ele tomando, ah, azedo, no fim, todo mundo quis ir para o eu quase fiquei sem limão, mas todo mundo fazia a mesma cara de azedo, e daqui a pouco eu lembrei, falei, é o meu paladar, refinado pelo processo de limpeza do corpo, que está percebendo a frutose do limão, que ninguém percebe, aí eu falei, para o senhor ter ideia agora, de quem viu o doce no limão, tenta entender a minha indignação, alguns dias depois, onde eu sentado em outra mesa, com outro grupo de pastores, um deles quando terminou de almoçar, pega de sobremesa uma salada de fruta, e ele começa a enchê-la de leite condensado, eu queria voar por cima da mesa no pescoço dele. Eu queria gritar com ele: "Este negócio é doce, não precisa". Perdão da palavra dessa desgraça do leite condensado. Mas eu lembrei que eu mesmo, durante muitos anos, botava a desgraça do leite condensado na sala de fruta porque tão intoxicado de comida errada e de muito açúcar, eu já não conseguia mais perceber o doce da fruta e eu precisava de um aditivo. Agora. Não só com a vida e a alimentação diferente, mas longe até da frutose. Eu ficava imaginando o quão doce aquilo era e por que aquela criatura estava fazendo aquilo. Quando eu terminei de contar, o pastor já estava balançando a cabeça, tipo, eu entendi. Falei, o jejum faz com, a nossa, com o nosso espírito, a nossa alma, a mesma coisa que ele faz com o paladar. Ele te ajuda a perceber doçuras que ninguém mais está percebendo. Porque estão se enchendo de um doce, de um, de um leite condensado que nós precisamos entender o que é. Então no processo eu quero usar isso porque foi essa conversa que Deus usou para me fazer parar a pensar naquilo que eu vou falar com vocês hoje e eu volto no final dar um arremato no assunto do jejum. A primeira coisa que Deus me tem feito entender é um princípio espiritual: quem não valoriza não busca. Jesus deixou isso muito claro em Mateus 6:21 quando disse: não acumulem tesouro sobre a terra. Onde as traças e a ferrugem corroem, onde os ladrões escavam e roubam. Mas ajuntem tesouros no céu, onde as traças e a ferrugem não corroem, onde os ladrões não escavam nem roubam. Porque onde estiver o seu tesouro, aí estará também o seu coração. E diz onde está o seu tesouro, aquilo que você dá valor, seu coração é direcionado. Um trilho de foco, de motivação, de propósito é definido para que você se mova na direção daquilo que você valoriza. Não daquilo que você não valoriza. Em Colossenses, no capítulo 3, dos versos 1 a 3, Paulo fala basicamente a mesma coisa com outra roupagem. Ele diz, portanto, se vocês foram ressuscitados juntamente com Cristo, busquem as coisas lá do alto, onde Cristo vive, assentado à direita de Deus. Pensem nas coisas lá do alto e não nas que são aqui da terra, porque vocês morreram e a vida de vocês está oculta juntamente com Cristo em Deus. Se só buscar o que é do alto fosse automático da conversão, para que ensinar essas coisas? E para que apresentar uma lógica de valores por trás? Você está dizendo que vocês morreram para o mundo. Para que dar valor para aquilo que vocês morreram? Vocês restaram com Cristo para viver do lado de cá, nessa dimensão espiritual. Então, foca nisso, valoriza isso, busca isso. Porque quem não valoriza, não busca. E nós não valorizamos sem a devida percepção. Nós vamos explicar melhor isso daqui a pouco. Ano passado, falando muito sobre jejum, eu comecei a pregar uma mensagem que eu compartilhei aqui. Chamada fome de quê? Eu ouvi um amigo citando, um outro amigo que ele ouviu, o outro amigo que ele ouviu, já não sei quem é para dar fonte, mas ouvi isso do Douglas Gonçalves, do Disascope falando que a moeda do reino é a fome. Primeira reação nossa, quando alguém fala da moeda do reino, diz, espera, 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 compra, negociação, e rege contrário. Mas o próprio Jesus diz à igreja de Laodiceia, aconselho-te que de mim compres ouro refinado no fogo, vestes brancas para que te vistas, não é colírio, a fim de que unja os seus olhos. Interessante que ele manda a igreja comprar depois de dizer que ela era pobre e miserável. Comprar com o quê? Isaías 55, foi o texto que o Douglas citou, diz assim, verso 1: Todos vocês têm sede, venham às águas. E vocês que não têm dinheiro, venham, comprem e comam. Sim, venham e comprem, sem dinheiro e sem preço, vinho e leite. Comprem, sem dinheiro e sem preço. Como é que você compra sem dinheiro? Para quem não tem dinheiro, normalmente a gente fala doação. Ou o vulgo 0800 na faixa. Mas não é uma compra. Como é que compra sem dinheiro e sem preço? Na verdade, eu passei a reformular a frase esse ano e veio dizer que a moeda do reino é a fome, eu vou chamar de é o interesse. Porque algumas vezes ela é apresentada como sede, outros como fome, e outras meramente com a questão de dar ou não dar valor. Então ele está dizendo: vocês têm sede, venham as águas. Isaías 44,3 Deus diz: Eu vou derramar água sobre o sedento. Para quem que Deus vai dar água? Para quem não só quer, mas quem vai aproveitar, valorizar e não desperdiçar a água. Depois ele diz: Vocês têm fome? É, vocês têm fome? Venham, venham atrás do quê? Ele está falando agora de alimento e não só de ser sedentado vinho e leite. Aí você vai entender por que é que Jesus diz aos seus apóstolos: Não deem pérolas aos porcos. Qual é o contexto? Ele está falando de entregar as coisas espirituais. E se ele deseja que todos todos se salvem, é lógico que nós temos que pregar para todo mundo. Mas ele está dizendo: coisas de valor não serão recebidas e aproveitadas por quem não demonstra o mínimo de interesse. Sabe, nós podemos ir longe nisso. A minha proposta aqui não é ser exaustiva é estabelecer um fundamento. Quem não valoriza, não busca. Logo, para buscarmos a Deus, o que é que nós precisamos de valorização? Segundo lugar. Segundo princípio, uma pergunta: o que me impede de valorizar mais a Deus? Se quem não valoriza, não busca, nós precisamos valorizá-lo. Mas o que nos impede? No mesmo Mateus 6, de onde tiramos a declaração do verso 21, está o seu tesouro, estará o seu coração, três versículos depois do 24, falando do mesmo assunto ainda, Jesus diz: ninguém pode servir a dois senhores, porque ou irá odiar um e amar outro, ou irá se dedicar a um e desprezar outro. Vocês não podem servir a Deus e as riquezas. Assim como no primeiro versículo 21 ele fala de acumular, ele está dizendo que o crente não pode ter recurso. Salmo 62, 10 diz: Se as vossas riquezas aumentam, não ponha nelas o coração. Ele está dizendo que se elas forem o nosso tesouro, nosso coração vai junto. Então, o problema não é o crente ter dinheiro, o problema é quando o dinheiro tem o crente. Agora, aqui ele está dizendo: você não pode servir a dois senhores, é por isso que o dinheiro e os recursos materiais na vida do crente tem que ser servo e não o senhor. Agora, quando nós passamos a valorizar em demasia algo, a valorização dessas, dessas outras coisas vão produzir uma desvalorização de Deus, como se fossem concorrentes. E é impossível você se dedicar aos dois. Em Lucas 8,14, explicando a parábola do semeador, Jesus diz que a semente caiu entre espinhos, são os que ouviram, e no decorrer dos dias foram sufocados com as preocupações, as riquezas e os prazeres. Dessa vida, e os seus frutos não chegam a amadurecer. Quando a Bíblia fala de prazeres, ela não está falando algo que se defina mera e exclusivamente por aquilo que é ilícito ou pecaminoso. Nós vamos ver que a Bíblia tem definições de prazeres lícitos e ilícitos. Aquilo que é pecado e aquilo que é bênção de Deus, parte do propósito e da criação. Ainda assim, Jesus não falou apenas de prazeres ilícitos, mesmo os lícitos. Dependendo da maneira que nos relacionamos com eles, podem sufocar a ação da palavra de Deus e a consciência espiritual que Deus quer que haja em nós. O que me leva a avaliar com mais intensidade recentemente algumas declarações bíblicas. Em 1 Timóteo 3, ele diz que nos últimos dias as coisas iam piorar, mas ele não está falando da circunstâncias. Se olha tudo que ele fala a partir do verso 1, ele só vai descrevendo o comportamento humano. No final da lista, você lê a lista toda e é assustador. final da lista, ele termina dizendo assim: traidores, atrevidos, convencidos. E quando você lê a lista toda, você pensa, está falando do ímpio. Mas o verso 4 termina com a frase: mais amigos dos prazeres do que amigos de Deus. Ele não está dizendo que a pessoa é inimiga de Deus, mas ele está dizendo que a amizade de Deus começou a diminuir, em detrimento do quê? De alguém que está se tornando mais amigo dos prazeres do que dele. Antes de convertemos, nós éramos inimigos de Deus. Então a Bíblia não está falando do índio. Romanos 5 diz que ele nos amou quando éramos seus inimigos. Então a Bíblia está falando de alguém que saiu do estado de inimizade, reconciliado com Deus por meio de Cristo, descobriu não só o perdão, mas comunhão, relacionamento com Deus. Mas agora essa amizade está arrefecendo, porque alguém está sendo mais atraído para cá do que para lá. Onde tendemos a nos inclinar quando falamos de amizade? Aqueles que nos agradam mais. E, de alguma forma, quando a pessoa está se tornando mais amigo dos prazeres do que de Deus, ela atribuiu mais valor, encontrou mais aprazimento nessa dimensão do que em Deus. Outro dia alguém falou: não, isso aí está falando do ímpio. Eu falei, não, o ímpio não é amigo do prazer, o ímpio é escravo do prazer. É outra conversa. Tito 3,3, falando da nossa condição antes da conversão, diz: Pois nós também, no passado, éramos insensatos, desobedientes, desgarrados, escravos de todo tipo de paixões e prazeres, vivendo em maldade e inveja, sendo odiados e odiando-nos uns aos outros. O escravo dos prazeres não consegue em nenhum momento sair do lado de cá. Agora, o crente que escapou dessa escravidão conheceu Deus, às vezes ele está voltando a flertar com algo que não escraviza, mas o distanciou da Plenitude alegria e do lugar de delícias. A Bíblia, quando fala de prazeres, fala em dois aspectos distintos. Ela fala do não crente, mas fala do crente. Por exemplo, Hebreus 11, 25 fala que Moisés preferiu ser maltratado junto com o povo de Deus a usufruir os prazeres transitórios do pecado. Todo dia eu vi alguém falar: pecado não dá prazer. Eu falei: se não desse, ninguém pecava. Só que a Bíblia chama de prazer transitório. É ilusório, é fake. Ele te engana porque ele dura pouco. É muita manchete para pouca notícia. Agora, a Bíblia fala de prazeres numa esfera que é o crente tendo problema. Tiago capítulo 4, verso 1, ele pergunta, de onde procedem as guerras e brigas que entre é vocês? A gente está falando com os crentes. Crente briga? Pode isso, Arnaldo? A questão não é se pode, é que na prática acontece. De onde procedem as guerras e brigas que é entre vocês? De onde, senão dos prazeres que estão em conflito dentro de vocês? Ele diz: antes do conflito acontecer do lado de fora, ele começou do lado de dentro. Mas pastor, prazer não dá conflito. Quando você está usufruindo ele, não. Mas a ambição e o desejo por ele gera muito conflito. Conflito com as pessoas, conflito com Deus. Depois de fazer essa pergunta, ele diz: vocês é cobiço e nada tem. Matam e sentem inveja, mas nada pode obter. Vive a lutar e fazer guerras. E ele resume: nada tem porque não pedem, Tem aquele nível de crente que não descobriu o poder da oração e não alcança nada. Mas ele diz: pede e não recebe. Tem um crente frustrado que ora e não sabe como alcançar a resposta. A partir de semana que vem vocês vão aprender como. Ele responde: porque pedem mal. Qual a definição de pedir mal? Para esbanjarem em seus prazeres. Então preste atenção, a verdadeira fonte de prazer está em Deus. A oração deveria ser uma das principais formas de conexão com a principal fonte de prazer. Mas tem aquele crente que diz: Eu só uso a oração para pedir para Deus que Ele me dê essas coisas do lado de cá. Então, a ambição dele de ser satisfeito só por meio do que Deus dá e não de quem Ele é e do que relacionamos com Ele é uma grande ilusão. Quando nós começamos a pensar nessa perspectiva, o que nos impede de valorizar mais a Deus? Evidente que a valorização das outras coisas é em detrimento de Deus. Mas a pergunta é: algum de nós acorda uma certa manhã pensando: hoje é dia de maldade. O que, é o que eu posso fazer para depreciar Deus? O processo não é bem consciente. E como que ele acontece? Terceiro tópico: outra pergunta. O que me ajuda a valorizar a Deus? Vamos pensar na contramão. Porque quando falamos daquilo que nos leva a depreciá-lo, nós precisamos rever. E rever profundamente em oração quais prazeres estamos buscando. Deixa eu dar um último exemplo. Acredito de todo o meu coração nas promessas bíblicas de provisão e, e prosperidade. Mas é impressionante nas últimas décadas como a igreja tem distorcido isso desde os emissores os que pregam ensinam aos receptores que ouvem do jeito que querem. Para muitos esses textos e promessas bíblicas viraram a desculpa para mascarar sua própria avareza e ganância. Como se a Bíblia ensinasse provisão, mas não ensinasse desprendimento e contentamento. Então nós precisamos avaliar algumas dessas ambições, mas a pergunta em contrapartida, e esse é o ponto principal é: o que me ajuda a valorizar Deus? Então, se a valorização das outras coisas, em detrimento do valor de Deus, nos prejudica, é lógico que a gente tem que trilhar o caminho oposto. Qual o caminho oposto? A valorização de Deus, em detrimento das outras coisas. Uau, pastor Luciano, se eu tivesse descoberto isso antes, a minha vida cristã era diferente. Não, a gente sabe disso. O problema é que não adianta apenas saber, nesse mero nível de consentimento mental. Se só isso funcionasse, todas as promessas de ano novo que a gente faz estariam de pé. Esse ano eu vou ler mais a Bíblia. Esse ano eu vou orar mais. Esse ano eu vou buscar mais a Deus. Esse ano pode ser até que eu jejue A gente tem aqueles momentos que você diz, eu quero. Mas de alguma forma parece que a coisa não engata, não vira. Por quê? Não depende só de você parar e dizer, eu vou fazer uma equação racional. Quando o salmista diz, tu me farás ver os caminhos da vida, ele está dizendo que existe uma percepção que nos leva à valorização desse lugar. Existe uma descoberta, existe uma revelação. E para isso eu e você precisamos de mais do que apenas tentar comunicar uma informação. Então vamos ver o que Paulo diz em Filipenses 3, 7 e 8. E diz: Mas o que para mim era lucro, isso considerei perda por causa de Cristo. Na verdade, considero tudo como perda, por causa da sublimidade do conhecimento de Cristo Jesus, meu Senhor. Por causa dele pedi todas as coisas e as considero como lixo para ganhar a Cristo. Durante muito tempo, quando eu via Paulo usando essa linguagem, que ela é financeira, é material, é um tom de quem está num, num papo monetário, lucro, perda, ganho, prejuízo. Quando ele diz o que para mim era lucro, gostarei perda, eu imaginava assim, aquelas coisas que a gente dava valor, achando que era diversão e prazer. Hoje, eu descobri que elas trazem morte espiritual, então, pelo resultado final, não era lucro, era perda. Eu imaginava muito crente com a leitura da declaração de Paulo pensando que para mim era lucro. As baladas, as festas, as bebedeiras, todo tipo de diversão que esse mundo oferece. Né? Pode passar aí pelo contexto do álcool, das drogas, e dependendo da história de cada um de nós, a lista vai para mais longe. Então, imagina o Paulo tá falando disso. Mas a pergunta é: Paulo está falando de pecado? Não. Primeiro, se você olhar o contexto dos versículos anteriores, ele estava falando de performance religiosa, não de pecado. Segundo, ele diz: Eu considero como perda todas as coisas. Então, não são só coisas ruins, listas e pecaminosas. E está dizendo, eu dei um perdido em tudo. Por quê? Porque diz antes, eu tinha um padrão de avaliação, eu dizia, isso aqui tem valor. Mas depois eu descobri algo tão mais valioso, mas tão mais valioso, que agora, diante desse referencial, o que antes era lucro, desvalorizou, perdeu a sua importância. Mas a declaração dele é por causa da sublimidade do conhecimento de Cristo Jesus. Quando eu olho para essa declaração por causa da sublimidade, em outras palavras, né, ou perdão, em outras traduções, essa expressão sublimidade vem, como por exemplo, na NVI, a suprema grandeza do conhecimento. Em outras versões como excelência. Outro dia alguém falou, passou porque essa variedade de tradução, eu falei, porque a palavra é um desafio de ser traduzida. Hiperético, que é a palavra usada no original grego, ela tem uma abrangência de significados. Mas vamos ver o que eles têm como Manter-se sobre, sobressair, elevar-se, destacar-se, estar acima, ser superior em posição, autoridade e poder. Ela fala de proeminência. Então, particularmente, eu não creio que ele está dizendo só da proeminência do conhecimento. Isso já cabe muito bem. Mas eu creio que o que melhor explica esse versículo é a proeminência do sublime. O conhecimento, perdão, do proeminente, do sublime, daquele que é exaltado. Quando você Conhece, não apenas como alguém que parou para dizer Jesus é mais importante, Ele precisa desse lugar na minha vida, mas quando um nível de percepção espiritual começa a ser gerado e você entende o lugar de importância, dá para olhar para o resto e dar um perdido neles. Ano passado, estava numa conversa honesta com a minha esposa, final do ano, fiz 50 anos, ela falou: como é que está se sentindo chegando perto dos 50? Eu falei, amor, estou na crise do livro do Eclesiastes Tudo é vaidade. Ela disse: Como é que é? Eu falei: Amor, teve coisas que a gente queria a vida inteira, mas não podia ter. Eu falei: Agora que nós estamos vivendo um bom momento que podemos ter, eu não quero mais. <laughs> eu falei: Não é um paradoxo esse negócio? Querer, mas não poder, depois poder, mas não querer. Ela disse: A gente não deveria olhar para esse não querer mais como uma maturidade. Eu falei: Para mim, mais do que emocional, tem a ver com o nível de descoberta. Quando você começa a entender a importância daquilo que você tem do lado de cá, coisas que você ambicionou, cobiçou uma vida inteira, elas perdem completamente sua importância. Eu acho trágico, não só triste. Já vi crente chorando, dizendo, se o senhor não me der a casa, eu não vou ser feliz. Eu digo o quê? A sua alegria está dependendo disso aqui? A Bíblia diz que do lado de cá tem plenitude de alegria, delícias perpétuas, ou seja, não duram só um momento. Você olha para os crentes da primeira geração perseguidos por causa do Evangelho, privados do básico, de alimento, de vestuário, de liberdade, e esses caras viviam uma alegria sobrenatural que a gente que tem tudo não tem. Será que nós não estamos invertendo muito aquilo que é a proposta do Evangelho? Não estou dizendo que Deus não quer essas coisas do lado de cá, mas Ele disse se você buscar em primeiro isso, aquilo vem a reboque, porque quando elas são complementos e não concorrentes, substitutos elas estão no lugar certo, mas nós precisamos dessa descoberta, agora a pergunta a ser feita é, nós devemos esperar que essa concorrência com prazeres, não só os ilícitos, mesmo os lícitos, ela desapareça automaticamente, ou será que ela deve ser eliminada intencionalmente? Porque se desaparecesse automaticamente, porque é que não acontece com a maioria de nós, a verdade é que nós vamos deixar entrar ano e ano, e nós vamos continuar esperando algo acontecer por si, que não acontece espontaneamente, automaticamente. Isso precisa ser intencional. Romanos capítulo 8, diz no verso 5, eu vou ler do 5 ao 8. Porque os que se inclinam para a carne cogitam, a palavra cogitar é pensam, é pensar, é sentir, cogitam das coisas da carne, mas os que se inclinam para o espírito, das coisas do espírito. Depois de usar o termo inclinação, Paulo usa um outro sinônimo, porque o pendor da carne, pender é inclinar, o pendor da carne dá para a morte, mas o do Espírito para a vida e paz. Por isso o pendor da carne é inimizade contra Deus, pois não está sujeito à lei de Deus, nem mesmo pode estar. Portanto, os que estão na carne não podem agradar a Deus. Antes nós estávamos presos à velha natureza. Que predomina e prevalece pela carne. Recebemos em Cristo, por meio do novo nascimento, uma nova natureza. E a Bíblia está dizendo que nós precisamos decidir para onde nos inclinamos. Porque diz que quem inclina para cá, cogita, pensa e sente do que é do lado de cá. Mas quem inclina, pende para cá, cogita, pensa e sente do que é do lado de cá. E como determinamos esse tipo de inclinação? Quando apenas nos entregamos à busca do que no nível natural preenche a nossa alma. A gente tá assim panturrando de um leite condensado que nos rouba a capacidade de perceber o valor do que está do lado de cá. É aí que eu e você precisamos nos questionar. E aqui eu pego o gancho que deixei no início para terminar diante desse prin princípio: qual o poder da abstinência? A abstinência intencional tem sido parte da história do cristianismo desde os primórdios. No entanto, começou a se extinguir em tempos recentes. Naquilo que eu temo ser, talvez uma das gerações da história da humanidade que mais buscam e valorizam o prazer, a alegria, a distração, o entretenimento. E a coisa está nos levando para cada vez mais longe do lugar profundo que poderíamos ter em Deus. Então a pergunta é: qual o poder da abstinência? E aqui eu não me refiro apenas ao jejum. A palavra jejuar no grego, no Novo Testamento, nesteio, é a combinação de ne, um prefixo de negação, com estil, que é comida. Então, em essência, o jejum é não comer. Mas a Bíblia fala de outros tipos de abstinência, que eu gosto de dizer deveriam ser complementares e não substitutos do primeiro. Números 30 é a lei a respeito dos votos, E as pessoas poderiam fazer um voto a Deus com o qual elas iam afligir a alma, ou seja, pegar alguma coisa que gostavam muito, que era importante, e deixar de lado. Para quê? O que servia a Deus é sofrer? Não. O que pausas em deleites inferiores podem te ajudar a resgatar a percepção de deleites superiores? Isso não significa sofrer, porque quando você vem para o lado de cá, você tem uma alegria muito maior, e além de ter uma maior do que aquela, aquela sempre vem é a reboque dessa, mas essa nunca vai a reboque da outra. Então você vai entender por que é que Paulo, em 1 Coríntios 7, Onde ele advoga nos primeiros versículos que, vamos deixar claro o que a Bíblia ensina, porque hoje em dia a gente tem que colocar os pingos nos is. Para o casal casado cristão, o momento de intimidade é para deleite, não é para mera reprodução. Paulo fala de uma frequência que não é para reprodução de filhos. É para deleite, é para prazer. Ou seja, essa área da vida do casal cristão tem que estar em avivamento, de acordo com a Bíblia. Mas só existe uma justificativa para uma pausa nesse nível de deleite lícito. Em 1 Coríntios 7, 5, Paulo diz assim: não vos priveis um ao outro, a não ser, aí vem a única exceção por mútuo consentimento para vos dedicar à de oração. a o senhor está querendo dizer que o casal que está no avivamento da vida íntima não pode orar? Não, é que aqui eles estão num nível, e dedicar é quando você vai mergulhar muito mais fundo, diferente do normal do dia a dia. E dizia para mergulhar mais profundo na percepção dos deleites superiores, é melhor desintoxicar desse tipo de açúcar, porque aí você começa a perceber melhor as doçuras do lado de cá. A Bíblia não está falando de um estado permanente, está falando de pausas que nos conectam à verdadeira fonte, sem nos impedir de usufruir daquilo, porém dentro da norma, preciso com moderação. E não de quem é escravo do prazer. Quem está entendendo? Outro dia alguém me perguntou, Pastor, qual o propósito do jejum? Eu falei: o jejum tem um propósito primário e múltiplos propósitos secundários. Todos os secundários divergem entre si, mas convergem no final, que é o primário. Qual o primário? Daniel 9,3 diz: voltei o rosto ao Senhor Deus para buscar coração e súplicas com jejum. Propósito primário, buscar a Deus. Mas durante muito tempo as pessoas achavam, enquanto boa parte da igreja não jejuava, um pequeno segmento jejuava, acreditavam que o jejum era só para situações emergenciais. Se o problema está sério, se as situações são extremas, as medidas também são extremas. E a é verdade que na Bíblia você vai encontrar. Gente, jejuando de situações de aflição? Sim, segundo Crônicas 23 e 4, nós vemos Josafá mobilizando o um povo que não podia vencer a guerra a jejuar e eles viram Deus agir. Em Esdras, no capítulo 8, 21 a 23, nós vemos o grande sacerdote reformador levando o povo a jejuar por proteção de Deus, que foi alcançado. No Salmo 35, 5, nós vemos Davi jejuando de situação de enfermidades. Em Daniel, no capítulo 9, verso 3. Ele intercedendo por uma nação que está distante de Deus e precisa de restauração. Mas o jejum não aparece só nessas situações de circunstâncias graves e emergenciais. Ele entra em situações que são puramente espirituais. Então tinham pessoas que jejuavam para arrependimento. Aliás, todos os eventos dos dias onde na tipologia do Antigo Testamento os sacrifícios estão relacionados à redenção eram dias de jejum. O jejum está muito conectado com a ideia de arrependimento. E pessoas jejuaram para se arrepender. Mas na Bíblia você também vê gente jejuando por consagração. Qual a diferença? Os dois estão buscando a Deus. A diferença é que o primeiro está buscando a Deus para se consertar de um pecado já cometido. Ele quer a restauração de um pecado que já aconteceu. O que está se consagrando, ele está se antecipando para não passar pelo que o primeiro passou. Ele está buscando a Deus para nem pecar. Os dois têm a ver com vencer o pecado, os dois são buscar a Deus para vencer o pecado, mas são diferentes entre si, mas tudo converge no propósito primário, que é buscar a Deus. Agora você já parou para pensar que o jejum pode surgir numa busca direta pelo propósito primário, sem precisar de nenhum secundário? Que nós simplesmente podemos jejuar porque queremos mais dele, porque queremos modificar a carne, a sensibilidade, essa dimensão de prazeres e resgatar esse paladar espiritual que percebe as doçuras. No Novo Testamento nós temos pelo menos duas ênfases claras a isso. Lucas 2:37 fala de Ana, que adorava a Deus noite e dia, com jejuns e oração. Adorava com jejuns. Ela não está pedindo nada, ela não está com nenhum problema. Ela simplesmente diz: Eu quero uma conexão mais profunda. Eu preciso quebrar a concorrência. Atos capítulo 13, falando da igreja de Antioquia, a primeira igreja de gentios convertidos. Falando da liderança reunida, a Bíblia diz assim: Atos 13, 2. Enquanto eles estavam adorando o Senhor e jejuando. Outras palavras dizem: Ministrando ao Senhor e jejuando. Ninguém está jejuando porque está desesperado por um problema, apenas porque eles querem estar com o Senhor. Agora, seja no caso de Ana ou desse, é nesse nível de comunhão e relacionamento que a percepção profética explode. Ana é chamada de profetisa. Esses homens, no dia em que estão jejuando, buscando a Senhor, a Bíblia diz: então, disse o Espírito Santo, preste atenção, é no lugar onde desenvolvemos comunhão que um relacionamento intenso começa a ser estabelecido. E tem muita gente dizendo, eu quero ouvir a voz de Deus, mas está tão abafado com leite condensado e prazeres que não consegue entrar nesse lugar de percepção. E nós precisamos resgatar essas disciplinas espirituais. Elas não se limitam ao jejum. O jejum nunca se pratica isoladamente, sempre em conjunto com outras disciplinas espirituais. Mas a verdade é que, ao tomar uma intenção de diminuir a importância e a força daquilo que concorre com Deus, intencionalmente, para resgatarmos a sensibilidade para com Ele vai nos ajudar a perceber melhor esses deleitos, para encerrar, quero citar uma frase de Edward Farrell. ele diz quase em todos os lugares, em todos os tempos, o jejum sempre ocupou um lugar de grande importância, visto que ele se encontra estreitamente relacionado, com o profundo senso religioso, talvez isso explique a negligência do jejum no nosso tempo, quando o significado de Deus diminui, o jejum desaparece, vamos ficar em pé para parecer que está acabando, Antes de orarmos, eu quero que a gente conclua simplificando o plano e o propósito de Deus. Quando Deus cria, estabelece o primeiro casal lá no jardim, eu brinco que ele não respeitou nem a lua de mel do primeiro casal. Todo santo dia ele ia visitar os dois. O que é que Deus está querendo dizer com isso? Ele disse, vocês podem festar à vontade, mas não existe alegria sem que eu seja parte. Da vida de vocês continuamente. Em Atos 17, um sermão pregado em Atenas, o maior palco da filosofia do mundo dos dias do apóstolo Paulo. Talvez nenhum outro lugar do mundo tivesse tanta pessoa por metro quadrado fazendo os mesmos questionamentos básicos: quem eu sou, de onde eu vim, para onde eu vou. Para esse povo sedente, resposta. Paulo diz em Atos 17, 26: de um só homem. Deus fez todas as raças e tribos dos homens. Ali entra no verso 27 com indicativo de propósito. Para quê? Para que buscassem a Deus. e você fomos criados para buscá-lo. Porque Deus é carente e precisa disso? Não. Dois versículos antes, E diz: Deus não é servido por mãos humanas como se precisasse de alguma coisa. Ele é absoluto e completo. A necessidade não é dele, é nossa. O preenchimento não é para ele, é para nós. Aí o homem peca. E quebra essa comunhão. Aí Deus vem e pergunta o que para Adão? A pergunta de Deus para Adão depois do pecado não é: O que é que você fez, cabeção? A pergunta de Deus para ele é: Aonde você está? Qual a diferença de uma pergunta e outra? É que na segunda, imagina Deus falando assim: O problema não é o que você fez, é para onde o que você fez te levou. Para longe de mim, cara. E qual é o grito de Deus? Eu quero você de volta. Mas aí nós achamos que Cristo veio só para perdoar pecados e livrar a gente da condenação do inferno, sem resgatar a comunhão com Deus. O Salmo 25, 14 diz: A intimidade do Senhor é para aqueles que o temem. Você consegue imaginar o Deus eterno, infinito, altíssimo, criador e sustentador de todas as coisas? Ando, eu quero ser íntimo seu, eu quero te confidenciar coisas que eu não falei para mais ninguém. Isso é muito mais do que só o profético. Antes de destruir Sodoma, Deus diz: Ocultarei eu a Abraão o que eu faço. Está dizendo: você é meu amigo. Vou ter segredo com ele não. E quando nós começamos a entrar nesse lugar, há uma dimensão de prazer e realização inigualável. E não estou aqui para negar que aquilo seja parte do plano. Mas quando aquilo perde a importância e vira só efeito colateral, prazeres complementares, tá tudo ótimo. Quando vira concorrência, vai dar ruim. E Deus nos ajude a alinhar os nossos corações. Pai, nós oramos por graça e favor do Alto. Oramos que o Senhor nos dê mais do que informação, que o Senhor nos dê percepção espiritual e que hoje mais do que apenas sair refletindo nas verdades. Nós queremos clamar a semelhança do salmista dizendo: faze-nos ver os caminhos da vida. Ajuda-nos a entrar nesse lugar de descoberta e de revelação espiritual, de que na tua presença há plenitude de alegria e que à tua direita estão as delícias perpétuas. Nós oramos pelo caminho de resgate em nome de Jesus.